10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Gospel. Muito mais música. Programa A Vida Gospel. Olá, boa tarde, bom dia, boa noite para você que está no podcast Pop Direita e o A Vida Gospel. Esse é o seu programa A Vida Gospel. Os destaques de hoje são os lançamentos exclusivos, o giro de notícias, humor, palavra de Deus simples e objetiva com Cláudio Duarte. Ele é muito divertido, muito legal e uma palavra muito forte também. Como tratar quem te faz mal. Vamos embora então, começou! A Vida Gospel.
essa é a sua vida gospel, a vida mais viva do que nunca. É tudo de bom, só sucesso para você. Segue mais um sucesso sensacional para você. Vida. Programa A Vida Gospel. A casa é sua. Você é bem-vindo aqui. A casa é sua. Pode entrar. Me esvazio de mim. Me esvazio de mim. Sopra o teu vento aqui. Toma o teu trono. Vem reinar. Nós queremos te ouvir. Oh, nós queremos te ouvir. Yeah.
glória a Deus. Vida mais viva do que nunca!